A morte veio como um brilho azulado, em gotas de sereno cor de lavanda. Grudava nos dedos, revestia folhas, parasitava metais e plásticos. Estava nas bactérias das quais nunca esteve tão claro. Éramos feitos na superfície devastada. Descobrimos que máquinas também morriam. LEDs piscavam códigos secretos para civilizações ainda desconhecidas. Deformidades apareceram em megaestruturas e microchips. Enquanto novas formas de vida se alimentavam dos destroços.
that blue, it could stop the place when we can hide. We are moving fast, like a fallen star. No burden to escape, then we can try. Not an hour's time, like a fallen star. Ships are growing.